Nesta semana, o Saber Direito é sobre o procedimento comum no novo Código de Processo Civil. O professor João Augusto Castro fala nas aulas sobre petição inicial, audiências de conciliação e mediação. Tudo isso e muito mais, você vê agora. Olá, meus amigos. Nosso curso desta semana de Novo CPC tratando de procedimento comum. No novo Código de Processo Civil, que nós falamos na aula número 1, é a Lei 13.105, que já entra em vigor no dia 18 de março, né? A minha, a, a minha interpretação, 18 de março de 2016. Bom, nós falávamos na aula número 1 sobre petição inicial. Nós começamos tratando de estrutura do código, falamos de petição inicial, de possibilidade de emenda da petição inicial e terminamos ali, falamos de pedido e terminamos falando de emenda da petição inicial. Eu quero saber agora. Das possibilidades do juiz ao receber a petição inicial. Professor, a petição está ok? O, o autor termina a petição inicial, ela é registrada, distribuída a um juiz. Quais são as oportunidades que o juiz tem ao receber a petição inicial? Bom, vamos a elas. É, o juiz recebendo a petição inicial, verificando um vício sanável, como nós vimos no final da aula número 1, um, ele determina a emenda, a correção do vício. Verificando, então, um vício sanável, determina a emenda. Nós lembramos que o prazo de emenda agora é um prazo de 15 dias, não foi isso? Bacana. Professor, agora esse vício é insanável. Pessoal, se o vício é insanável, o juiz indeferirá a petição inicial. Indeferir petição inicial significa não aceitar a petição inicial. Indeferir significa rejeitar a petição inicial em virtude de um erro ou de um vício que obsta a apreciação do mérito. Então tenham atenção a isso. Indeferir significa não aceitar a petição. Não significa improceder. Tenham muito cuidado com esses dois termos, tá? Indeferir não é sinônimo de improceder. Quando se diz improceder, você pensa em juiz apreciando a pretensão do autor. Indeferir significa que a petição inicial tem um erro tão grave, tão grave, tão insanável que não autoriza que o juiz determine a correção, não autoriza a emenda. Então autoriza que o juiz Indefira que o juiz obste o prosseguimento da inicial, que o juiz não receba a petição inicial. Pois bem, professor, qual que é a consequência do indeferimento? Vamos cuidar primeiro da consequência dele, para depois eu te mostrar quais são as hipóteses para indeferir. A luz do artigo 485, que é o novo 267, tá? quem está acostumado com a sistemática do antigo código, o 267 falava extingue-se o processo sem resolução do mérito. O 485 do novo CPC diz: o juiz não resolverá o mérito quando? Inciso 1. Quando ele indeferir a petição inicial. Então, quando o juiz indefere a petição inicial, ele está não resolvendo o mérito, extinguindo o processo sem resolução do mérito. Perfeitamente, professor. Então, até aí nenhuma mudança. Ótimo. Eu quero saber agora. Quais são as hipóteses que autorizam esse juízo de indeferimento? Esse juiz de não aceitação da petição inicial. Quais são as hipóteses para que o juiz não receba, para que o juiz rejeite a petição inicial? De novo, não rejeição do pedido, rejeição da própria peça. Quais são as hipóteses trabalhadas no artigo 330 do novo CPC? No novo CPC, artigo 330, perdão, 330, cuida das hipóteses de indeferimento da petição inicial. A primeira delas, o juiz indeferirá a petição inicial quando ela for inepta. Nossa, mas é campeão de audiência em prova de concurso, prova da OAB, galera aí preparando para a prova da OAB, atenção, o juiz indefere a petição inicial quando ela for inepta, inciso 1 do artigo 330. Primeira situação de inépcia da petição inicial, primeira situação, perdão, de indeferimento da petição inicial é a sua inépcia. Professor, o que é inépcia da petição inicial? Quem está com o código aberto, esse é sugiro que você acompanhe as nossas aulas com o CPC aberto, desce um pouquinho a leitura. Parágrafo 1 do artigo 330. Considera-se inepta a petição inicial quando? Ele vai cuidar de quatro hipóteses de inépcia. Você tem que ter muita atenção com essa historinha. Se é um vício é de inépcia, o juiz indefere a petição inicial por inépcia. Indeferindo, ele está extinguindo o processo sem resolução? No mérito, consequentemente, esse ato é uma sentença. Eu vou fazer essa historinha melhor depois para vocês. Mas primeiro, primeira hipótese para indeferir é a inépcia. Inépcia, pelo parágrafo primeiro, considera-se inepta a petição inicial. Um, dois, três, quatro. São quatro hipóteses. Primeira hipótese, quando faltar pedido ou causa de pedir. Se na petição inicial do autor ele não contempla o pedido e a causa de pedir, a petição inicial é inepta. Faltando pedido, a causa de pedir a petição inepta. Dois, da narração dos fatos, não decorrer logicamente o pedido. Nós vimos na petição inicial nossa que a, a petição inicial é formada por fato, fundamento jurídico e pedido. Toda petição inicial é um silogismo. Eu tenho uma premissa maior, uma premissa menor e uma conclusão. Fato, fundamento jurídico que ampara o fato e a pretensão deduzida pelo autor. Então, se na petição inicial o autor formula o pedido em contrariedade a tudo que ele, tinha, a, a que ele havia fa falando na petição inicial, quebrando o silogismo, a petição inicial também é inepta. Então, primeiro motivo, faltou pedido ou causa de pedir. Dois, da narração dos fatos não decorre a conclusão, não decorre o pedido. Veja, não estou na ordem não, estou na ordem de relevância do assunto. Artigo 3.3.0 para a primeiro. Inepta, quando falta o pedido é ou a causa de pedir? Quando a narração dos fatos não decorre a pretensão? Quando o pedido é indeterminado, sem que a lei tenha autorizado formular pedido genérico? Eu vou precisar dos senhores agora lembrarem da número 1, um, que é possível ao autor formular pedido genérico, mas não é a regra. A regra é, formar, é formular pretensão quantificada. Se, eventualmente, o autor formula pedido sem quantificar, Sendo que a lei não, não tem autorizado a formulação de pretensão genérica, a petição inicial é inepta. Então é também inepta a petição inicial quando o autor formula pedidos indeterminados. Formula pedidos genéricos sem que a lei tenha previamente autorizado. E último motivo, quando os pedidos forem incompatíveis entre si. Veja, uma das, uma das possibilidades de acumulação de pedido, ou um dos requisitos que nós estudamos na aula 1, Lá no artigo 327, para que a parte possa acumular pedidos, eles devem ser compatíveis entre si. Se, eventualmente, eu formulo pedidos que não são compatíveis, não dá para pedir ao mesmo tempo a nulidade do contrato e a sua cobrança? Seriam incompatíveis as pretensões? Se o autor deduz pedidos incompatíveis, a petição inicial também é inepta. Então, são quatro hipóteses que o artigo 330, parágrafo 1, concebe de inépcia da petição inicial. Eu quero te dar uma ajuda aqui numa prova, numa eventual prova. E elas cobram muito assim, ó. Não é, não é vício de inépcia ou não se considera inepta a petição inicial quando... E coloca a letra A, B, C e D. Qual que é a minha dica? Todo vício de inépcia é um vício no pedido ou na causa de pedir. Todo vício de inépcia é um defeito no elemento objetivo da ação. Então, se entre os vícios, ele falou de legitimidade da parte, erro de procedimento, isso não é vício de inépcia. compreende? Os vícios de inépcia são vícios no pedido ou na causa de pedir. Perfeito? Volta. Volta e tenha atenção aqui. Inépcia é só um dos motivos de indeferimento. Não é o único. Muita gente confunde inépcia com indeferimento, como se fossem expressões sinônimas. Não são. Um dos motivos que autorizam o indeferimento é a inépcia da petição inicial, mas ele de verdade não é o um único, tá bom? 330. Então o juiz indefere quando foi inepta, você já sabe o que é, uma petição inicial inepta, porque você lembra dos quatro motivos que nós acabamos de trabalhar. Bom, mas além disso, o juiz também indefere quando a parte for manifestamente ilegítima. Por manifesta ilegitimidade da parte, o juiz indefere a petição inicial. Então imagine vocês que Dona Maria Mãe de Joãozinho, menor em púberi, propõe ação de alimentos pedindo alimentos para o seu filho menor de idade. Se ela assim proceder, Dona Maria é parte absolutamente legítima. Ela não pode, ela não tem autorização legal para estar em nome próprio na ação, pleiteando direitos que não lhe pertencem. Nós sabemos que a regra da legitimidade é que eu esteja em nome próprio, pleiteando direitos próprios. Eventualmente, e se a lei autorizar, eu posso formular em nome próprio pretensões de outras pessoas. Isso não é a regra. Mas tenha atenção, olha só. Tenho atenção com isso. Muita atenção. O autor pede em nome próprio uma pretensão que não lhe pertence, sem que a lei tenha autorizado. Dona Maria pede alimentos para o seu filho, Joãozinho. Parte manifestamente legítima. O juiz indeferirá a petição inicial. Perfeitamente. Professor, quando mais? Quando faltar interesse processual. O autor não tem interesse pela ação, faltou interesse processual. Ele cobra uma dívida que não venceu ainda. Veja, se o autor propõe uma ação de cobrança de uma dívida que ainda não venceu, falta o que para ele? Falta necessidade pela ação. E a, ante a falta de necessidade, falta também interesse de agir. Lembra lá, coloca num detalhezinho lá. Interesse de agir é igual necessidade e adequação. A busca por tutela tem que ser necessária, a ação tem que ser necessária, mas também tem que ser a ação adequada para os fins que o autor almeja. Bacana? Então veja só, vamos voltar aqui. Vamos voltar para você não perder o raciocínio. Poderá o juiz indeferir a petição inicial? Sim. Indeferindo, ele vai extinguir o processo sem resolução do mérito? Também sim. Quais são as hipóteses para indeferir, professor? Artigo 330 do novo CPC. Primeira delas, inépcia. Você sabe o que é inépcia? Sabe. Parágrafo primeiro do 330. Considera-se inepta a petição inicial quando? Aqueles, aquelas quatro quatro, quatro aquelas quatro possibilidades que nós já trabalhamos. Segundo motivo para indeferimento. Falta de interesse, perdão, manifesta a ilegitimidade da parte. Terceiro motivo, falta de interesse de agir. Falta de interesse de agir. Quatro, quarto motivo, veja Falta de da petição inicial, ilegitimidade da parte, falta de interesse processual. E o quarto motivo é quando o autor oportun, o juiz oportuniza que o autor emende a petição inicial e ele não faz no prazo apontado. Então, se o juiz oportunizou a emenda, ou porventura, que o, o autor, o advogado do autor, indique o endereço que ele não havia indicado em cinco dias, ele não faz, não emenda a petição inicial ou não traz o endereço do advogado na petição inicial, o juiz também pode indeferir. Bacana. Nós sabemos quais são as hipóteses do 330, sabemos o que gera o indeferimento, que é a extinção do processo prematura, a extinção do processo sem resolução do mérito. Mas agora, professor, qual que é a questão de prova nesse sentido? O que vai cair para mim numa prova? O que é a parte importante desse novo indeferimento da petição inicial? Veja, se o juiz indefere, ele extingue o processo sem resolver o mérito. Pelo menos essa é a regra. O indeferimento total da petição inicial implica em extinção prematura do processo. Em extinção do processo sem resolução do mérito. Pois bem, se o ato do juiz extingue o processo sem resolver o mérito, esse ato é uma sentença. Sendo uma sentença, qual recurso cabe? Diz para mim. Se o ato é sentença, o recurso que cabe também no novo CPC é uma apelação. Então o juiz indeferiu, a parte pode apelar da sentença. Aí que tem um problema. Indeferiu a parte apela. Segura isso agora. Quando a parte apelou, é o autor quem apelou. O réu nem conhecimento tem da LIDE ainda. O réu não foi citado, veja bem. Quando o juiz indefere, é sinal que ele não cita o réu. A petição é tão ruim que ele não pode dar, dar prosseguimento ao processo. É Tem um vício tão insanável que não autoriza que o réu seja citado para triangularizar o processo. Indeferir essa petição inicial, o réu nem tem conhecimento, quem tem que apelar é o autor. E resignado que está com a sentença de deferimento, o autor apela da sentença num prazo também de 15 dias. Apelando da sentença, aí vem a novidade. Apelando da sentença, o juiz tem a oportunidade de retratar-se, de voltar atrás. Ele que havia indeferido tem 5 dias. Atenção. O juiz no novo CPC tem um prazo de 5 dias para voltar atrás, para exercitar juízo de retratação, para refluir da sentença de indeferimento. A parte autora apelou. O juiz tem cinco dias para voltar atrás. Ele que havia indeferido deixaria de indeferir. Refluiu no seu entendimento. Perfeito. Por que eu te chamo atenção pro prazo de cinco dias? Porque no antigo CPC, no CPC busaidiano, no CPC de 73 o prazo nessa, nessa retratação era de 48 horas. E agora nós temos um prazo de 5 dias para o juiz voltar atrás. O que pode acontecer ali? Ele pode voltar atrás. Voltando atrás, em cinco dias, vida que segue. O réu será citado agora para audiência de conciliação. Triangularizou o processo, vida que segue no processo. Agora, se eventualmente o juiz não volta atrás, que sejamos honestos, é o que mais acontece, o juiz mantendo a sentença de referimento mudando o CPC antigo, o réu terá que ser agora citado para contrarrazoar a apelação. No antigo código, pessoal, o recurso subia imediatamente ao tribunal. Artigo 296, parágrafo único do CPC de 73. No atual CPC, no artigo 331, o juiz pode voltar atrás em cinco dias, mas se mantiver a sentença, o réu deve ser citado para contrarazoar o recurso de apelação. Entendeu isso? Professor, e se eventualmente o autor não apelar? Se o autor não apelar, a sentença que indeferiu a inicial transitará em julgado. E transitando em julgado, o réu será apenas intimado do trânsito em julgado. Pega isso? Sim ou não? Entendeu o indeferimento? As quatro hipóteses? Entendeu que uma delas é inépcia e nós depois criamos um parênteses e explicamos o que é inépcia no artigo 330, parágrafo 1 Pegou? Ótimo. Lembrou que indeferimento é um dos motivos do 485? Se, se é motivo do 485 no CPC, o juiz não resolverá o mérito, em regra, extinguindo o processo sem resolução do mérito. E o ato do juiz que extingue o processo para o novo CPC. É um ato de sentença. E dessa sentença caberá a apelação. E fugindo à regra da apelação, é bom que se diga, fugindo à regra da apelação, o juiz poderá aqui exercitar o juízo de retratação. Assim como é a regra do agravo, né? que ele volte atrás. A apelação, em regra, não autoriza a retratação. Mas essa apelação, sim. Autoriza que o juiz retrate, volte atrás, num prazo de cinco dias. Voltou atrás? Voltou. Vida que segue, cita o réu para audiência de conciliação. Manteve a sentença? Cita o réu para contrarrazoar o recurso. E se porventura o autor não apelou, a decisão de indeferimento transitará em julgado, e transitando em julgado, o réu será apenas intimado do trânsito em julgado. Bacana? Nós temos uma pergunta sobre o tema. Vamos ouvi-la? Né? No CPC de 1973, a prescrição e a decadência eram hipóteses de indeferimento. Continuam sendo tratadas assim? Veja bem, prescrição e decadência, de fato, no artigo 295 do CPC antigo, eram hipóteses, inciso inciso 4, artigo 295, inciso 4 do antigo CPC, do CPC de 73. Era sim uma das hipóteses de indeferimento na petição inicial. Mas. Um pouco fora do rol. Porque o rol de referimento, as hipóteses de referimento, em regra, traduzem uma sentença de extinção do processo sem resolução do mérito. E já no código antigo, ainda no CPC de 73, prescrição e decadência, uma vez acolhidas pelo juiz, determinavam uma sentença de mérito, do artigo 269, inciso 4 do CPC de 73. Bom, então qual que é a mudança? Veja só. No CPC de 73, uma das hipóteses de deferimento era prescrição e decadência. Mas estava muito mal colocado no rol, uma vez que indeferimento levava o processo à extinção prematura, sem resolução do mérito. No novo código, corrigindo essa, essa, essa deficiência de colocação desse inciso, vai tratar de prescrição e decadência não mais como hipótese de indeferimento. Mas com hipótese de improcedência liminar do pedido. Como hipótese de improcedência liminar do pedido. Nós já verificamos a diferença. Indeferimento gera extinção do processo sem resolução do mérito e agora prescrição e decadência estão em outro rol, no rol do artigo 332, lá no parágrafo 1 O juiz também poderá improceder a o pedido do autor liminarmente quando quando acolher prescrição e decadência, que ele pode inclusive verificar de ofício. Prescrição e decadência verificadas pelo juiz no novo CPC conduzem a uma sentença de improcedência liminar. Obviamente, quando vista nesse momento, quando o juiz acolher, verificar prescrição e decadência, ao receber a petição inicial, é bom que se diga que nada obsta que o juiz a verifique a qualquer momento do processo, mas verificada antes da citação do réu. A prescrição e decadência não, não indicam mais uma sentença de indeferimento, mas uma sentença de improcedência liminar. Não se esqueça que prescrição e decadência, muito embora cuide de prazo, é uma questão tratada no Código Civil. Trata-se de direito material. Portanto, quando verificada pelo juiz, implica em sentença de mérito. Bacana? Então, respondendo a pergunta aí, muito bem formulada, é que prescrição e decadência não está mais no rol de deferimento, mas entre as hipóteses que autorizam improcedência liminar do pedido. Tá legal? Vem comigo, olha só que bacana. Até então, nós falamos das possibilidades do juiz ao receber a petição inicial. A petição estava pronta e registrada, distribuída, distribuída a um juiz que pode. Verificando um vício sanável, determinar a sua emenda. Verificando um vício insanável, entre as hipóteses do artigo 330, determinar a, a, o indeferimento da petição inicial. Indeferir, rejeitar a petição inicial. Desse indeferimento, cabe recurso. Esse recurso autoriza a retratação. Bacana. Nós estudamos o tema. Você sabe até o que é inépcia, não sabe? Se eventualmente a pergunta vem, não é inépcia a petição, não é inépta a petição inicial, quando? E vem uma das hipóteses lá, ilegitimidade da parte. Marque essa. Tudo que fugir de pedido e causa de pedir, não é inépcia da petição inicial, não. Bacana? Show de bola, professor. O que mais? O que mais nesse assunto aí de atos do juiz ao receber a petição inicial? Doutor Doutoriz, olha que bacana. O juiz também poderá improceder liminarmente o pedido ou os pedidos formulados pelo autor. Professor, eu não, não entendo. O juiz vai poder olhar para a petição inicial sem citar o réu e improceder o pedido formulado pelo autor? É, é isso que eu quis dizer. O juiz poderá improceder a pretensão do autor antes de citar o réu. Professor, isso é muito novo? É mais ou menos. Se nós pegarmos o velho, quando eu me refiro ao velho código, CPC de 73, lá no seu artigo 285A, artigo 285A do antigo CPC, aqui trabalhando para fins históricos só, só para você entender a evolução do Instituto. O artigo 285A já trabalhava com a questão da improcedência eliminar, ou para alguns autores, a improcedência prima facie, em proceder a pretensão ao se deparar com ela, sem citar o réu. O juiz poderia proceder a, a, a pretensão do autor liminarmente. Bom, professor, isso já é matéria, então, do CPC antigo, do CPC de 73? Sim, já é matéria do Código Antigo. Só que ela é tratada no novo Código com bastante diferença. Lá no CPC antigo, quando a matéria é controvertida, artigo 285-A, quando a matéria é controvertida for unicamente de direito. E no mesmo juízo, já foi proferido sentença de total improcedência em casos idênticos, poderia o juiz dispensar a citação do réu e reproduzir uma sentença anteriormente prolatada? Mas veja que o artigo tem muitas falhas. Ele fala quando a matéria controvertida for apenas de direito. Quem controverteu? Se o réu nem citado tinha sido ainda? Então o é um artigo um pouco falho, né? O STJ buscou uma interpretação dele para falar de teoria da dupla conformidade, matéria do informativo 524 e tudo mais. Mas veja, no novo código, ele fala de improcedência liminar com uma outra perspectiva. Então, deixa eu resumir para vocês. Ela é tratada no antigo código no 285-A do CPC de 73. No novo, a matéria é tratada no artigo 332 do CPC. Nós temos o artigo 332, a improcedência liminar do pedido. Um pouquinho diferente daquela improcedência que sugeria o artigo 285A. Né? A partir de 2006 do CPC antigo, criou-se essa estrutura aí do 285A. Agora é o seguinte: no novo CPC. Focando só nele agora, professor, por favor. Né? Bacana. No novo código: quando o juiz perceber que não há necessidade em se passar por uma fase instrutória. O primeiro requisito é esse. Não há necessidade em passar pela fase instrutória, ou seja, matéria apenas de direito. Não há matéria fática mais a ser provada. Ou porque simplesmente ela não existe, ou simplesmente porque o autor já cuidou de trazer com a petição inicial todas as, todas as comprovações fáticas que eram necessárias. Não havendo necessidade em passar pela fase instrutória, poderá o juiz, sem citação do réu, independentemente da citação do réu, em proceder à pretensão do autor quando ela contrariar. Quando essa pretensão do autor contrariar. Veja, contrariar súmula do STJ e STF. Professor, não entendo. Doutores, é, é novo mesmo. Você formula um pedido. O seu pedido não precisa ser provado porque não há necessidade de fase instrutória, e é contrário à súmula do STJ e STF. O juiz, sem citar o réu, vai improceder liminarmente o seu pedido. Professor, mas não é possível? É é possível se nós formos entender a teoria dos precedentes que o novo CPC nos aponta. Nesse novo CPC, ele vai ele vai nos permitir um estudo que até então nós não fazíamos, ou se fazíamos, fazíamos de maneira muito rudimentar. Nós vamos ter que começar a estudar precedente. Porque veja, olha a importância que tem a súmula. Ah, professor, súmula vinculante. Não! Súmula simples do STJ e STF. Eu formulo um pedido. Não precisa ser provado, não há provas a serem feitas, não há fase instrutória necessária. E o meu pedido contraria a súmula simples do StJ e do STF. O juiz improcederá a pretensão do autor. O juiz improcederá a pretensão do autor aplicando a súmula do STJ-STF. Professor, novidade, não é? Nesse aspecto, sim. Nesse aspecto, uma grande novidade. Mas veja só, não é a única. Não é a única. O juiz, verificando então, que não há necessidade em fase instrutória, se o pedido contrariar súmula simples do STJ-STF, se contrariar, súmula do tribunal local, sobre direito local. Os tribunais vão ter começado, doutores, a cuidar de súmula o novo código. Ele determina que o tribunal comece a cuidar de súmula. Importantíssimo isso, o artigo 926 determina que o tribunal comece a uniformizar a sua jurisprudência, comece a sumular suas matérias. Não é comum que os tribunais locais, tribunais regionais, federais, tribunais de justiça dos estados cuidem de repertório de súmula. Vai ter que cuidar. Porque no novo CPC, formulei um pedido e ele é contrário à súmula do tribunal local sobre direito local, o juiz improcede. Em Improcedência em do pedido é sentenciar resolvendo o mérito da sua pretensão antes do réu ter sido citado. Acaba por aí, professor? Não. Se ofendeu, súmula do STJ e STF. súmula do tribunal local, se eventualmente. Ofender um precedente firmado em julgamento de recursos repetitivos. Julgamento de RESP e REX repetitivos. No julgamento de RESP e REX repetitivos, os tribunais superiores formarão uma tese. E essa tese vai ser aplicada agora, de maneira vinculante, a todos os outros juízos, a todos os processos que cuidem das mesmas questões. Então, verifique. Eu formulei uma pretensão. Já tem uma tese do STJ e STF firmada em outro sentido, em julgamento de recursos repetitivos, de RESP repetitivo, de recurso extraordinário repetitivo, firmou-se uma tese. Eu formulo pretensão contra essa tese já firmada. O juiz improcederá meu pedido sem citar o réu. E por fim, se eu pedir em contrariedade a um precedente firmado, num tal de IRDR, incidente de resolução, de demandas repetitivas. Acompanha. professor que, que, que palavra nova, que sigla que é essa? Me ajuda, ajudo. O artigo 976 do novo CPC, 976 do novo CPC, vai tratar de um incidente de resolução de demandas repetitivas. nos compete essa matéria agora, mas para dar alguma coisinha sobre ela. Quando eu tenho uma profusão de, de ações no mesmo sentido, que cunha da mesma matéria. Imagina no juiz de direito mesmo, não estou falando de segundo grau, não. No primeiro grau, há uma repetição de matérias que causam risco à segurança jurídica. Mesma matéria reiterada, risco, risco à segurança jurídica. Instaura-se o incidente para o Tribunal de Justiça, ou um TRF, fixar uma tese sobre a matéria. Essa tese sendo fixada, cria-se um precedente do tribunal local. Criando esses precedentes, se eu pretender, se eu formular um pedido contra o precedente firmado no incidente de resolução de demanda repetitiva, se eu peço contra esse precedente também, o juiz deverá improceder liminarmente o meu pedido. Entendo, professor. Mais alguma novidade sobre a improcedência liminar do pedido? Atenção! Atenção! Assim como na sentença de indeferimento. Na sentença de improcedência liminar, poderá, o juiz, poderá a parte apelar e se a parte a autor apela da sentença de improcedência liminar, o juiz também poderá exercitar a retratação no prazo de cinco dias. A mesma, a, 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 o mesmo tratamento improcedeu liminarmente, contrária à pretensão do autor, o autor pode apelar em 15 pode apelar em 15 dias. O juiz vai ter a oportunidade de voltar atrás no prazo de cinco. Voltando atrás no prazo de cinco, vida que segue. Não voltando atrás em cinco dias, ou seja, mantendo a sentença, cite-se o réu para contrarrazoar a apelação. E se eventualmente for mantida a, a, a sentença sem nenhum tipo de recurso, o réu será intimado apenas do trânsito em julgado da sentença. É o mesmo regime que nós usamos da apelação com retratação da sentença de indeferimento, cabe aqui. A improcedência liminar do pedido, à luz do artigo 332. Então veja que novo, né? Que, no, que novidade é essa. Se eu formular pretensão, é uma crítica que se faz. Se eu formulo pretensão contra texto de lei, não tem previsão legal para o juiz improceder de plano. Mas se eu formular pretensão contra precedente, contra súmula simples, o juiz improcederá a minha pretensão sem sequer ouvir o réu. Bacana? Entende isso? E dessa sentença, e ela é sempre uma sentença, cabe recurso de apelação. E essa apelação também autoriza uma retratação do juiz no prazo de cinco dias. Sobre isso aí, nós devemos ter uma pergunta importante que veio da rua. Vamos lá? Pode o juiz julgar liminarmente para proceder o pedido? Pois bem, veja só. Pergunta importantíssima, né? Professor, eu estou preocupado com o um contraditório aqui. Porque o juiz não citou o réu e está sentenciando o mérito. Isso é um problema. Veja só. Não é problema quando você pensa que a sentença é de improcedência liminar. O juiz só pode se valer desse instituto para improceder. Se fosse para proceder liminarmente, ele não poderia. Atenção aqui, tem um detalhe curioso se o juiz recebe uma inicial e o pedido está completamente provado os fatos perdão estão provados com documentos já trazidos com a petição inicial e o pedido do autor está em consonância com o um precedente ou uma súmula vinculante por exemplo eu tenho aqui uma outra previsão no artigo 311 de tutela provisória lastreada na evidência do direito Professor, entendo isso, porque o juiz não pode proceder sem citar o réu. O máximo que ele poderia é improceder sem citar o réu. Porque a improcedência liminar é vitória completa do réu. Não precisaríamos citar o réu para uma sentença que lhe dá vitória completa. Ah, entendi. Se for para proceder liminarmente, eu não posso. Ainda que eu tenha todos os argumentos do mundo, eu não posso dar uma sentença acolhendo completamente a pretensão do autor sem que o réu tenha sido citado. Veja, eu não estou tratando aqui na improcedência como uma decisão interlocutória, não. Eu estou tratando com uma sentença. Trato de uma sentença que põe termo ao processo, muitas vezes. Uma sentença que resolve definitivamente o mérito. Isso só pode acontecer, doutores, por certo, quando a sentença é de impro improcedência. Se ela é de procedência, acompanha aqui, se ela é de improcedência, o máximo que eu conseguiria é uma tutela provisória. E Veja, se o autor consegue demonstrar todos os seus fatos por meio de prova e o juiz verifica que a pretensão do autor está em harmonia com o precedente, com uma súmula vinculante, o máximo que o juiz pode me entregar é uma decisão provisória, uma tutela provisória lastreada na evidência do direito, que é uma tutela provisória satisfativa, mas não definitiva. Compreende isso? Isso mereceria uma outra aula, uma aula só para falar de tutela provisória. Quem sabe um dia. Mas por enquanto saiba isso. Em procedência liminar somente, não se fala em procedência liminar do pedido. Espero assim ter respondido a sua pergunta aí. Tá? Bacana. Professor, vamos que vamos, vamos que vamos, que eu estou gostando desse negócio. De procedimento comum no novo código, estou começando a me ambientar. Eu lembro de petição inicial, eu lembro dos requisitos, eu lembro de emenda. Agora, o senhor falou que se tem um vício insanável, indefere. Se, eventualmente, não, há, não havendo necessidade de produção de prova, o juiz se depara com uma pretensão que é contrária a um precedente, que é contrária a uma súmula, ele pode improceder liminarmente. Pelo artigo 332 do CPC, entendi. Entendi. Se nós continuássemos a leitura do código, você se depararia com o artigo 333, que foi vetado. Né? O presidente Dilma veta o artigo 333. E aí nós pularíamos então ao artigo 334 na tentativa de, man de manutenção desse, dessa nossa sequência de atos do procedimento. Se o procedimento é essa sequência, esse conjunto, se o processo é esse conjunto de atos concatenados, que nós chamamos de caminho, a rota é o procedimento. A forma por meio da qual esses atos vão se concatenando no tempo é o nosso procedimento. Né? E, e essa nossa semana de curso é o um procedimento comum. Nós estamos bem no procedimento comum, entendendo o procedimento comum. E agora acompanha. Acompanha esse ato, é muito bacana. Esse ato é um ato novo. Ele não existia nesse momento. Preste muita atenção. Para muitos autores, e eu assim entendo também, a principal novidade do procedimento comum. Então que ruvem os tambores. Principal novidade do procedimento comum: audiência inicial de conciliação ou mediação. Audiência inicial de conciliação ou mediação. Professor, mas espera aí. Melhor isso para mim. Olha só. O juiz pode emendar a petição inicial. Pode terem deferido a petição inicial, podem proceder liminarmente. Mas o que, que o autor mais espera que o juiz faça, e ele até requereu na petição inicial. O, que, que, o que, que o autor espera que o juiz faça ao receber sua petição inicial? Que ele a receba, verifique que ela está linda, que ela preencheu todos os requisitos, todos os pressupostos processuais de validade e existência, recebe a petição inicial, uma vez preenchidos os requisitos, e determine a citação do réu, cite o réu, é o que o autor espera que o juiz faça ao receber a petição inicial, ele não espera que o juiz mande corrigir, não espera que ele indefira, muito menos espera, e isso aterroriza o autor, imaginar que o juiz possa improceder de plano a pretensão sem sequer ter citado o réu, bom, então o autor espera que o juiz cite o réu, e essa citação só irá acontecer quando a petição inicial estiver em termos, o que é a petição inicial em termos? Uma vez eu perguntei numa sala de aula, doutor, o que é a petição inicial em termos? Você é minha aluna. Falei, Pessoa falou, professor, em termos, é a petição está ok. Eu gostei muito disso. A petição, ok, que preencheu todos os requisitos. Preenchidos todos eles, cite-se o réu. E aí, muito embora não seja nossa matéria, eu vou te pedir, por favor, leia o artigo 240 do CPC. Sabe por quê? Ele vai começar a cair demais em prova. No novo CPC, os efeitos da citação não são os mesmos efeitos prescritos pelo artigo 219 do antigo código. O CPC 73 falava em cinco efeitos da citação válida. Vamos lembrar eles? Rapidinho, num parêntese. Parêntese. Pegou parêntese? Eu estou no procedimento comum, falei de citação, vou falar de efeitos, abrir parênteses. A citação válida do réu torna, antigo código, preventa o juízo, induz-lhe faz litigiosa a coisa, e ainda que ordenada por juízo incompetente, constitui o devedor em mora e interrompe a prescrição. São esses os efeitos da citação do antigo CPC. No novo código, número 5, tira essa, primeiro efeito, e tira o último efeito. A citação não tornará mais prevento o juízo, então pouco interromperá a prescrição. A citação nova, a nova citação, no novo CPC, tem três efeitos: induzir dependência, fazer litigiosa a coisa e constituir devedor em mora. Perfeito? Fecha parênteses, volta para cá. Então, professor, eu tô entendendo aqui até então que a, a citação do réu foi aconteceu porque a petição estava em termos, é isso? Perfeitamente. Agora acompanha. Olha que bacana. Olha que bacana. O réu até então, no, novo, no antigo CPC, era citado para oferecer resposta. cita se o réu para quê? Para oferecer resposta no prazo de 15 dias, sob pena de revelia e verificação dos seus efeitos. Artigo 285 do CPC antigo. No novo código, o réu será citado para comparecer na audiência inicial de conciliação barra mediação. De conciliação ou mediação. Professor, que novidade bacana. Sabe por quê, professor? Porque agora o réu vai poder ir para a audiência sem precisar se preocupar com a contestação. É muito mais fácil obter um acordo, não é isso que o CPC pensou? Exatamente isso. No novo Código, o réu é citado para audiência, não para contestar, citado para comparecer em audiência inicial de conciliação. Professor, estou entendendo. Estou até gostando, entendendo e gostando, entendendo e gostando do novo CPC. Porque cita o réu para comparecimento e audiência inicial de conciliação e mediação. Essas palavras, hein? Conciliação e mediação, qual que é a diferença? Artigo 165, parágrafo 2º e parágrafo 3º do novo CPC. Artigo 165, parágrafo 2º e 3º do novo CPC. O conciliador, ele pode oferecer sugestões. Quando não há ainda vínculo anterior entre as partes, não há ainda uma guerra entre as duas, o conciliador pode oferecer sugestões. O mediador tem um papel de retornar o diálogo entre as partes, mostrando para elas a facilidade da autocomposição, mas o mediador não sugestiona. Entende isso? O mediador não pode oferecer as saídas, não pode sugestionar, enquanto o conciliador pode. Entendi. Entendi que eu sou citado para a audiência, entendi que ela pode ser de conciliação ou mediação, a depender do caso. Bacana. Agora, atenção muita atenção. Agora eu vou começar a tratar dessa audiência com vocês, do rito dela, como é que ela funciona. Essa audiência serve para uma conciliação ou para uma mediação, serve para a autocomposição. Autocomposição que é aquela composição, aquela resolução de lide, que não precisa do poder judiciário intervir, que não precisa do juiz. As próprias partes autocompuseram a lide, ou por mediação, ou por um terceiro mediador, ou com o auxílio de um terceiro conciliador. Bacana. Novidades dessa audiência, novidades dessa audiência. Grande novidade é que o réu vai para a audiência. Diferente do que acontece hoje no rito sumário, o réu vai para a audiência e não leva a contestação debaixo do braço. Ele vai para a audiência desmuniciado, sem munição. Facilita sobremaneira a autocomposição. Réu, vem para cá, mas não traga contestação ainda não. Não se preocupe com isso. Eu vou te dar agora um ambiente favorável à conciliação, um mediador bem treinado, um conciliador bem treinado, que não vai ser só aquele negócio assim, já viu quando você oferece o último trident do pacote, o último chiclete? É quando você oferece o último chiclete para um colega do lado, você fala assim, não aceita não, né colega? É claro que não aceita. Muitas vezes a autocomposição hoje, a conciliação é tentada assim, as partes chegam para a audiência e vem o seu intento frustrado. O conciliador fala, e aí não tem proposta de acordo não, né réu? É claro que não. A conciliação é muito maior que isso. Eu tenho que ter um conciliador e um mediador treinados a compor as partes, a compor as lides, Perfeitamente. Um detalhe que eu gosto muito dessa audiência. Muito. O juiz, olha só, olha só como é funcionam os prazos. Eu vou te contar os prazos primeiro. O juiz designa a audiência com antecedência mínima de 30 dias. O réu será citado com antecedência mínima de 20 dias. O juiz designa com antecedência mínima de 30. O réu é citado com antecedência mínima de 20. E atenção, pode pedir o cancelamento da audiência. Olha que loucura! O réu pode pedir o cancelamento da audiência inicial de conciliação. Quando ele não quiser conciliar, ele pede o cancelamento da audiência com antecedência mínima de 10 dias. O réu pedindo cancelamento da audiência de conciliação com antecedência mínima de 10. Professor, tem um detalhe que não está encaixando. Porque o autor, na petição inicial, ele pode fazer a opção pela realização ou não da audiência. Exatamente. Eu não te pedi para lembrar isso? Dá o número 1? Um, falei, guarda esse artigo 319, inciso 7, porque ele vai ser muito útil. Vamos supor que o autor fez a opção pela não audiência. O autor não quer audiência. Se o autor não quer audiência, é problema dele. O autor não quer audiência, é problema dele. Ele diz na petição inicial que não quer audiência. Ainda assim, o réu será citado com a data da audiência designada, com a data da audiência já marcada. Réu, compareça na audiência dia tal, ainda que o autor tenha feito a opção pela não realização da audiência, o réu é citado com a data da audiência marcada. Com antecedência mínima de 20 dias da audiência tem que citar o réu para comparecer na audiência, só que ele pode pedir o cancelamento da audiência. Veja, se o autor não quer audiência e o réu pedir para cancelar a audiência, ela não irá acontecer. Mas veja, eu tenho que somar dois nãos. O não do autor da petição inicial e o pedido de cancelamento do réu, feito nesse prazo, de antecedência mínima de 10 dias. Com antecedência mínima de 10 dias, o réu, excelência, eu também não quero audiência. Não tem vocação para esse negócio de conciliar, esse trem de acordo não me serve, não quero também acordo. Assim como o autor não queria, eu também não quero. Situação é essa em que a audiência não, não acontecerá. Designada, mas eu, o buraco na pauta. Acontece, porque eu não quero audiência. Bacana, mas tem que somar dois nãos. Então, quando é que essa audiência não vai acontecer? Um, ou porque ela nem foi designada, nos casos em que não é possível transacionar, não é possível a autocomposição, o juiz sequer a designa. Ou dois, tendo sido designada a audiência, o autor não quer audiência porque fez a opção na petição inicial e somada a opção feita pelo autor, o réu pede o cancelamento dela. Compreende? Jura por Deus? Bacana, então tem somatório dos dois não. O autor não quer, o réu também? Não. Só nesses casos, e no caso que o juiz não designar a audiência, é que ela não irá acontecer. Bacana? Detalhe, detalhe finalzinho aqui nessa audiência. O artigo, o artigo 334, que é que cuida da audiência inicial de conciliação, lá no parágrafo 12 desse artigo, ele diz assim: ó, a pauta de audiência de conciliação deve ser organizada no sentido de guardar pelo menos 20 minutos entre o início de uma audiência e o início da outra. Tem que guardar pelo menos 20 minutos entre o início de uma audiência e o início da outra. Para evitar, doutores, aquelas pautas de audiência de conciliação em 5 minutos, de 5 em 5 minutos. Eu brinco em sala de aula que com cinco minutos eu não me conciliei com minha esposa. Não me conciliei com o meu irmão. Imagina com a parte extra-diversa, com a parte contrária. Então, agora as audiências devem ser organizadas no sentido de guardar pelo menos 20 minutos entre o início de uma audiência e o início da outra. Porque assim a tentativa conciliatória pode ser mais exitosa, pode ser mais honesta. Diferente do que ela acontece hoje, muitas vezes. Tá? Eu acho que sobre essa audiência nós temos também uma pergunta. Vamos responder com o maior prazer. Vamos lá. Não comparecimento do réu na audiência de conciliação e mediação implica revelia. Veja só que dúvida importante. Professor, é, se, o, se as partes não comparecem na audiência, qual que é o efeito disso? Eu tenho certeza que quem faz essa pergunta está pensando o seguinte: Ó, oh, professor, lá no rito sumário do CPC antigo também era assim. Não tem muita novidade nisso que o senhor fala, não? Cuidado! No rito sumário do CPC antigo o não comparecimento do réu à audiência implicava em revelia. Porque o réu, se não foi possível o acordo na audiência, ele deveria apresentar a contestação no mesmo ato, no rito sumário do CPC antigo, lá do 275 até o 281, no código antigo, no código busaidiano, no código 73. Se o réu, comparecendo à audiência inicial de conciliação, lá do rito sumário antigo, não fosse possível o acordo, no mesmo ato da audiência, ele era obrigado a apresentar contestação. Ou tinha o um ônus de contestar. E, não, não comparecendo à audiência inicial de conciliação, o réu, no rito sumário do CPC antigo, era um réu revel. Justamente porque era a oportunidade de tentar acordo, mas também de se defender diferente ao novo código. Nós já tínhamos falado que no novo CPC, no procedimento comum do novo CPC, o réu é citado para comparecer em audiência. E isso não implica que ele tenha que contestar no mesmo instante. Na próxima aula, eu vou começar falando disso, de prazo para contestação. Você vai entender muito melhor. Eu tenho que deixar um gostinho para a aula 3, né? Para não te perder lá. Então, aqui não. Se o réu ou o autor não comparecem à audiência inicial de conciliação, eles pagam uma multa de até 2% do proveito econômico ou do valor atribuído à causa. A sanção aqui é pecuniária. É um ato atentatório à dignidade da justiça. A parte que não comparece à audiência pratica um ato atentatório à dignidade da justiça. Mas isso não implica, nem do réu nem do autor, com, por certo, revelia. Apenas um ato atentatório que é punido com multa de até 2%. Multa essa que é levantada pela União ou pelo Estado. Tá bom? Ato atentatório à dignidade da justiça. Não fale em revelia aqui. Tá? Revelia é um, é, um, é um fenômeno que nós estudaremos na aula 3, que é muito importante, mas não misture revelia do rito sumário do processo antigo com revelia no novo CPC. Aqui o não comparecimento injustificado, por certo, né? O não comparecimento injustificado é, gera a, a, um ato atentatório perdão à dignidade da justiça, punido com multa de até 2% do proveito econômico da causa ou do valor atribuído a ela. Bacana? Então, volta aqui. Entendeu a audiência de conciliação? Quando é que o conciliador atuará? Quando ele puder sugestionar, quando não há vínculo prévio entre as partes. Artigo 65, parágrafo 2 quando, é quando é que o mediador atuará? Quando ainda, quando já há vínculo anterior entre as partes e ele não seria possível sugerir saídas, Imaginem, senhores, quem está em pé de guerra, não adianta. Você dá 10 mil para o autor, claro que o réu não aceita. O papel do mediador é retornar o diálogo das partes. Bacana? Tem que ter prazo de 20 minutos. O réu é citado para audiência agora. Aí, você me pergunta, professor, e se tiver lites consórcio? Para nós terminarmos aqui. Havendo lites consórcio no polo passivo, quando é que a audiência não vai acontecer? Com pedido de cancelamento feito por todos os consortes. Se eu tenho cinco réus, o autor promove uma ação contra cinco réus. Os cinco réus são citados. Se os cinco réus pedirem o cancelamento da audiência e o autor também não quer, somado agora esses seis não, não vai acontecer a audiência. Mas se tiver um réu que quer audiência, ele irá acontecer. Compreende isso? Jura? Jura. Então, olha só: 3, 3, 4, parágrafo 4. Esse artigo e esse parágrafo serão campeões de audiência eh, nas suas próximas provas. A audiência inicial de conciliação não irá acontecer quando? Primeiro, com a soma dos dois não. O autor fez a opção pela não-audiência e o réu pediu cancelamento com antecedência mínima de 10 dias. Outro, quando ela não sequer foi designada. Parágrafo sexto. E se tiver litisconsórcio? Existindo litisconsórcio, não irá acontecer audiência com o pedido de cancelamento feito por todos os. Compreender isso? É um artigo só. Mas quanta novidade. Quanta novidade, professor. Gostei, vou esperar para o número 3, porque o professor quer entender o final dessa história. Pois bem, meus amigos, terminando aqui nossa aula número 2, vamos fazer o um resumo dessa aula? O que nós entendemos, o que nós investigamos na aula número 2? Ainda em procedimento comum, seguindo a nossa marcha procedimental, nós falamos das possibilidades que o juiz tem ao receber a petição inicial. Retomamos a aula 1 para falar que ele pode emendar a petição inicial, quando o vício é sanável. Verificamos a possibilidade de indeferimento da petição inicial, nas hipóteses do artigo 330. E verificamos também que esse indeferimento é traduzido numa sentença, em regra, numa sentença, que extingue o processo sem resolução do mérito. E que essa sentença oportunizaria um recurso de apelação, e essa apelação oportuniza ao juiz a retratação num prazo de cinco dias falamos também que o juiz ao receber a petição inicial pode olhar para o pedido e improceder, olha só, não é mais indeferir, é improceder a pretensão do autor antes da citação do réu, nos casos em que já há prova feita, não há, não há necessidade de fase instrutória. Quando o juiz verificar a prescrição da cadência, também está autorizado, conforme nós respondemos a pergunta, a improceder liminarmente a pretensão do autor. E nós terminamos o nosso estudo falando de audiência inicial de conciliação ou mediação, explicamos a diferença entre o que é conciliação e mediação, e falamos também do prazo dela, um prazo mínimo de 20 dias, que o não comparecimento da parte não indica revelia, mas apenas ato atentatório. Apenas não. Não que seja pouco. É um ato atentatório à dignidade da justiça, punido com a multa de até 2%. Lembra disso? Lembra situações que não acontecerá audiência. Quando ela sequer foi designada ou quando, eventualmente, somado à opção feita pelo autor de não audiência, o réu é protocolizar seu pedido de cancelamento com antecedência mínima de 10 dias. Está bacana? Olha só. Encerrando aqui o nosso, o nosso a nossa aula número 2, eu te convido à nossa aula número 3, onde, onde nós continuaremos na marcha do procedimento comum para investigar agora, depois da audiência, prazo de resposta, quais são as novas respostas do réu, o que mudou na contestação, falar de revelia e, a partir daí, o nosso estudo e se direcionando à parte final do procedimento, que é a fase instrutória. E a fase decisória. Tá bom, você é meu convidado? Tá sendo muito legal até aqui conversar com vocês. Fiquem com Deus, um grande abraço. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site da TV Justiça, www.tvjustiça.jus.br.